Requer mais ouro. Requer mais ouro. Os malditos estão prontos. Mano, eu vou testar uma coisa específica com o Firelord. A evocação foi feita. Eu vou tentar fazer com um estátua. Vamos ver o que vai render. Suas ordens, mestre. Meu destino está selado. Meu desejo é servir. É tipo um Firelord foi invocação. Backline. Onde derramarei meu sangue? Suas não, eu vou testar, pô. Onde derramarei meu sangue? E dá pra fazer ESP de graça nesse mapa ali? Me curvo perante sua vontade. Meu desejo é servir. Minha vida por Nerzu. Onde derramarei meu sangue? Cuidado! Suas ordens. Precisamos de mais lei. Meu desejo é ser forte. A evocação foi feita. Estou aceso. Você foi pro lado errado, velho. Está feito. A ordem foi dada. Minha vida por Nerzu. A vossa vontade. Falar. Assim será. Vou iluminar o caminho. Qual é? Estou aceso. Fogo. Quero conhecer. Pode falar. Me curvo perante sua vontade. Fogo. Estou aceso. A ordem foi dada. Você pode falar. Me curvo, nossas tropas estão sendo atacadas. Estou aceso. Você será purificado pelo fogo. Você pode falar. Minha vida por Nerzu. Fogo. Assim será. Está feito. Estou aceso. Onde derramarei meu sangue? Fogo. Vou iluminar o caminho. Você pode falar. Suas ordens falam. Estou aceso. Estou aceso. A evocação foi feita. A evocação foi feita. Meu desejo, não posso evocar ali. Estou aceso. Você pode falar. Estou aceso. Onde derramarei os malditos estão prontos. Minha vida por Estou aceso. Meu centro. Você pode falar. Me curvo perante sua vontade. Estou aceso. Os malditos estão prontos. A evocação. Nossa, eu não enfrento Indra nem a pau. Está feito. Estou aceso. Os malditos estão prontos. A evocação foi feita. Assim será. Foi dada. Estou aceso. Os malditos estão prontos. As tropas estão sendo atacadas. Oh, caraca! Estou aceso. Você pode falar. A
evocação foi. A cidade de nossos irmãos está sob ataque. Nossas tropas estão sendo atacadas. Suas ordens, mestre. Aprimoramento feito. Deus. A evocação do elemento estúpido. Minha vida começou. Me curvo perante sua vontade. Você pode falar. Está feito. Vou eliminar o carro gigante. Eu espero. Fogo. Estou aceso. Você pode falar. Vou iluminar o caminho. Eu tô um papa item, velho. Meu time é completamente papa item, velho. Pesquisa concluída. Você pode falar. Você pode falar. Precisamos de mais lenha. Está feito. Você pode falar. Assim será. Estou assim. A evocação foi feita. A evocação foi feita. Precisamos de mais lenha. Você pode falar. A ordem foi dada. Vou iluminar o caminho. Estou aceso. Você pode falar. Estou aceso. A cidade de nossos irmãos está sob meu desejo é servir. A cidade de nossos irmãos está sob ataque. É insuficiente. Nossas tropas estão sendo atacadas. Estou
espero. Você pode falar. Pesquisa concluída. Estou assim. Você pode falar. Tropas estão sendo atacadas. A evocação foi feita. Você pesquisa com minha vida por Nerzu. A cidade de nossos irmãos está sob ataque. Estou aceso. Nossas tropas estão sendo atacadas. Você pode falar. Os malditos estão prontos. Você pode falar. Remove mais figurantes. A cidade de nossos irmãos está sob ataque. Estou aceso. Está feito. Fogo chamou. Você pode falar. O gigante acordou. Não me obedece. Estou aceso. Cansado de ser. Aprimoramento feito. Nossas tropas estão sendo atacadas. Você pode falar. Estou aceso. A ordem foi dada. Nossas tropas estão sendo atacadas. A cidade de nossos irmãos está sob ataque. Estou aceso. Thank you.
Os caras estão puxando uns dragão, velho. Nossas tropas estão sendo atacadas. Eu espero. Nossa, né? Eu espero de falar. Chamou. Thank you.
quase vazio. Sendo atacado. Mogwai ainda tá? Não, é o Willy. É o Willy Mogwai. Nossa, joguei no dock, velho. Ordem é poder. Caraca, onde é que o garoto tá, velho? Eu esqueço. Vou só recuperar a mana, velho. Estou soltar o vulcão final. Terminar com um gostinho. Mano, foi treta pra mais de treta, velho. Quem que foi o mais matador, velho? 10 pelo Demon, 10 pelo Nadre. Eu não matei muito porque era muito mais suporte. Accent trailer. Demais essa partida.